Primeiramente, deixa eu tirar aqui. Pipeiro é consciente, você tá ligado, né? Pandemia, vamos se cuidar que o povo ainda tá louco, hein, rapaziada? E vamos lá para a segunda parte do nosso vídeo do evento Topperson. Vamos falar também da camisa nova, né? Tudo justo numa só arte. Ó, Bola Ventos, qualidade, hein? Se liga na camisa. Mostra, né? Topperson, né? Então vamos lá. Falar um pouquinho aqui, ó, dos meus presentes no evento. Pipas Neno, Cristiano lá de Santo André. Pipas Badola, né? Cê é louco. Rafael Guinho, olha, tiozinho. Betão da praça, olha o tamanho da casa. Pipas Nena, só nave, só pipa gigante. E do amigão Vitão, que tá sempre no Instagram aqui, ó, parceiraça, hein? Topperson. Então, rapaziada, hoje nós vamos mostrar os vídeos das outras equipes que não passaram na primeira parte. E se você estiver sentindo falta de algum vídeo que não é da sua equipe, manda pro tiozinho. Por quê? Eu tive um problema no meu celular e eu perdi vários vídeos. No mínimo 10 vídeos. Cheguei para editar com a minha esposa e ficou faltando. Se não tiver, manda para mim que eu vou postar. Ah, lembrando, o tiozinho tá chegando a quase 1.000 inscritos. Sabe o que eu preciso? Quando você assistir o celular lá ou na TV, que você deixe a sua inscrição, deixe o seu like. Me ajuda, irmão, certo? Sabe por quê? Porque nós somos Topperson! Rapaziada, eu vou contar um bagulho pra vocês que vocês vão estar ligados. Badola, é o homem do raião. Bambu, bambu. Gente, eu fiz amizade com o Cássio do Relo e ele me contou por que que o Badola rela sempre, sempre seus amigos na mão. Tem uma parceria com o Cássio do Relo. Ele rela os amigos na mão, o Cássio do Relo pega, fica com pipa e dá a linha pro Badola. Vocês acreditam? Mas vamos falar. Badola é um cara monstro, hein? Tirando a brincadeira de lado, é um cara que faz um social da hora, ajuda várias famílias com vários projetos sociais aí, unificando com o pipa raiz. Firmeza? Fui! Você tá ligado que no pipa tem aqueles nossos amigos, né? Mas o Badola, olha bem pra esse cara. Ele sempre rela o amigo do Rafinha aí, ó, Zona Sul. É nóis? Cê é louco, vamos aqui de novo, ó. Doni na ação ali, ó, falou que relou quatro. O cara falou que é mentira, ninguém viu. Mas vamos lá, ó, amigão aqui, ó. Vral, vral na pegada aí, ó, Cris, tamo junto. Ó, o Nena aí, ó, dando assistência aí, ó. Japa, o Watanabe tá junto com a rapaziada aí, ó. Olha aí, ó, vamos aí, ó, vamos aí, vamos aí, vamos aí. Aí, Ney, olha o seu pipinha subindo aqui, ó. Rafinha tá pondo no alto. Tá mó ventania, vai ser o um estouro. Deu uma diminuída aqui os pipas, tava lotado, ainda tem bastante. Vento vem muito forte. Aí o pessoal
abaixou os pipão. Daí quem tá com os pipa menorzinho, que nem as pipa do Ney, aí ó, agora é só arrebento. Agora duro, agora o Rafinha vai ficar a tarde inteira empinando. Vai dormir! Será que os caras veio pesado? Os caras não veio pesado não, papai. Aí, ó, rapaziada do Cambuci, ó, Ipiranga, rapaziada do Neno, Estrela do Barroca e tudo mais, ó. Todo mundo peso, se liga. Toperson! O bagulho é só nave, papai. E é bambu, bambu, é raiz. Cê é louco, olha só. Lotado aqui, tá chegando aí, ó. Doni, pai, tá morrendo? Ah, não, é nóis. Aí, ó. Aqui como que é? Como que é? Ó. Passado aí, ó, rapaziada, ó, tamo junto. Aí, ó, toma! E vamos ali, ó. Os caras estão lá no meio do mato, mas vamos chegar lá também, ó. Cê é louco? Só pipa Toperson. Aí, ó, quer raiz? Cruz, preto e branco, cê tá ligado, papai. Ó. Ô, cara aí. Toperson, tamo junto? Ó o cerolzinho na garrafinha aqui, ó. Vai, brinca não, filhão. E aqui o cruzão, ó. Chega, é nóis. E o tanto aqui, ó. Várias réplicas, papai, ó. E como que a gente olha pra saber se o pipa é de qualidade? É aqui, ó. Bambu, bambu, papai. Tamo junto! Vai devagar, senão você estoura a rabiola todinha. Você tá esperando a rabiola, rapaz. Isso é papel, filho. Oxi. Tá pensando que é plástico? Vai ser na loucura. Isso aqui é um conselho que faz isso aqui, ó. Puto, todo crise. Se liga aí, rapaziada, olha. Olha esse jogo da velha aí, ó, nave. Aí você olha um pouquinho mais pra cima o pretão, ó. Menino subindo aqui o vezado aqui, ó. Aí já tá subindo um xadrezinho ali também, ó. Olha aí, ó. Só pipa Toperson. Olha o preto aí, ó. Mano, você é louco. Da hora, da hora, da hora. Ó, meninão aqui, ó. Se liga. Ó. Pá! Chegou na rabiola. E vai chegar a segunda prestação. Chegou a primeira e vai vir a segunda. Olha aí, ó. Tá chegando, hein? Você é louco, mano. Que pipa bonito, pai. Mais uma vítima. É, cortou e já parou. Mais uma vítima. Cortou e já parou. É pouca ideia, ó o pretão aí, ó. É tradição, papai. Aí, ó, tá chegando a vítima, ó, o preto aqui em cima, aqui embaixo, aqui em cima, aqui embaixo, aqui. Ah, cê é louco. Olha aí, ó. Ah, vamos olhar se é raiz? Ó, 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 ó. Ah, é Toperson. Aí, ó, bambu, bambu, serão passado, é raiz. Agora é a hora do salve, certo? Rapaziada aí, ó, tem um menino, o Wesley da Prainha. O cara foi no Facebook da minha esposa e falou: avisa lá o tiozinho pra dar um salve. Tá aí, papai, salve. Você é louco? O Davi, filho do André, 5 anos, o menininho, destrói já. Quer ver quem mais? Os mestres do ar, mano. Olha os caras, o nome da equipe, só cara monstro. E aí, rapaziada, muita gente aí, claro, agradecer a todos que compareceram no nosso evento Toperson, né? Foi da hora. Isaías, da gráfica visual, você é louco, visual gráfico, né? Mostra gráfica, qualidade total. Gente, agradeço a todos por esse momento que eu estou vivendo, porque se não fosse vocês, o tiozinho aqui, ó, tava com 10 inscritos, mas já estamos chegando a 1000. E claro, né? A presença do Cássio do Relo no nosso evento também bombou o bagulho, hein, mano? Qualquer coisa a mais aí que tiver faltando no canal, dá uma sugestão, chama lá no Instagram, Pipa Raiz Oficial, que a gente vai trocar aquela ideia. Toperson!